Essa é a linda casa da Mãe Aparecida que você vê aí na sua tela. Neste dia ensolarado, nós nos encontramos para celebrar a nossa fé, a liturgia do céu já aqui na terra, a Santa Missa. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Juntos vamos saudar a Virgem Maria e vamos agradecer a Deus por todo esse projeto de salvação, de forma especial, a encarnação do seu Filho se faz homem para que traga para nós a essência do coração do Pai. Então nós queremos juntos saudar a Virgem Maria e agradecer a este grande mistério. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne. E habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos, infundi, Senhor, vos rogamos, a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Amém. Fazemos hoje memória do aniversário natalício do capitão Sandro Olímpio Almeida. Parabéns. Também rezamos pensando e nos lembrando do Benedito Geraldo dos Santos, que se encontra nos braços do Pai. Vamos pedir por sua família. Vamos rezar também por todos os que sofrem com o luto, que perderam algum familiar e neste instante choram a dor da despedida. Queridos irmãos e irmãs, rezamos por todos vocês também, de forma especial, pelos que estão sofrendo neste momento na cruz com Cristo, com qualquer forma de sofrimento. Nós pedimos para que o Senhor alivie a sua dor e você possa recomeçar na alegria esta caminhada bonita de comunidade, de igreja, de vontade de crescer na fé a cada dia. Bonito, vamos juntos iniciar esta celebração tão bela, que nos faz bem pertinho, chegar bem pertinho do coração do Pai, cantando. Em teu nome somos povo reunido, congregado por Jesus que é teu Filho. Eis a igreja assumindo seu batismo, tua palavra traz a nós um novo brilho. Somos teu povo, ó Senhor, a tua igreja em oração. Eis nosso canto, o louvor, a ti, ó Pai, nossa louvação. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Que oportunidade maravilhosa, irmãos e irmãs. Eis aqui o coração misericordioso do Pai. Nós, mais uma vez, como filhos pródigos, nos aproximamos do Senhor. E pedimos perdão com sinceridade. Todos os erros, todos os males, todas as traições e infidelidades. Que o Senhor nos acolha, que o Senhor nos abrace e nos dê uma nova oportunidade. Em silêncio, abramos o nosso coração de verdade, com sinceridade ao Pai. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões.
por minha culpa, minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso e cheio de misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz um dia à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós todos. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Nós nos lembramos de forma especial também da Dona Marlene, falecida na terça-feira, mãe do nosso colaborador José Laércio, lá da editora Santuário. Rezamos por toda a família que sofre e que chora este momento de dor. Ó Deus, Pai de todos os dons, nós vos proclamamos fonte de tudo o que temos e somos. Ensinai-nos a reconhecer vossos imensos benefícios e amar-vos de todo o coração e com todas as forças. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. E vamos com muita atenção receber as palavras que o Senhor dirige ao nosso coração. Sentados, ouçamos. Leitura do primeiro livro dos Macabeus. Naqueles dias, os delegados do rei Antíoco, encarregados de obrigar os judeus à apostasia, chegaram à cidade de Modim para organizarem os sacrifícios. Muitos israelitas aproximaram-se deles, mas Matatias e seus filhos ficaram juntos à parte. Tomando a palavra, os delegados do rei dirigiram-se a Matatias, dizendo: Tu és um chefe de fama e prestígio na cidade, apoiado por filhos e irmãos. Sê o primeiro a aproximar-te e executa a ordem do rei, como fizeram todas as nações, os homens de Judá e os que ficaram em Jerusalém. Tu e teus filhos sereis contado entre os amigos do rei, e sereis honrados, tu e teus filhos, com prata e ouro e numerosos presentes. Com voz forte, Matatias respondeu: Ainda que todas as nações incorporadas no império do rei passem a obedecer-lhe, abandonando a religião de seus antepassados e submetendo-se aos seus decretos reais, eu, meus filhos e meus irmãos, continuaremos seguindo a aliança de nossos pais. Deus nos guarde de abandonarmos suas leis e seus mandamentos. Não atenderemos às ordens do rei, e não nos desviaremos de nossa religião, nem para a direita, nem para a esquerda. Mal ele concluiu estas palavras,
um judeu adiantou-se à vista de todos para oferecer um sacrifício no altar de Modim, segundo a determinação do rei. Ao ver isso, Matatias inflamou-se de zelo e ficou profundamente indignado. Tomado de justa cólera, precipitou-se contra o homem e matou-o sobre o altar. Matou também o delegado do rei, que queria obrigar a sacrificar, e destruiu o altar. Ardia em zelo pela lei, como Finéias havia feito com Zambri, filho de Salu. E Matatias saiu gritando em alta voz pela cidade: quem tiver amor pela lei e quiser conservar a aliança, venha e siga-me. Então fugiu ele e seus filhos para as montanhas, abandonando tudo o que possuíam na cidade. Também muitos seguidores da justiça e do direito desceram para o deserto e ali se estabeleceram. Palavra do Senhor. Graças a Deus. A todos que procedem retamente, eu mostrarei a salvação que vem de Deus. A todos que procedem retamente, eu mostrarei a salvação que vem de Deus. Falou o Senhor Deus, chamou a terra, do sol nascente ao poente a convocou, de Sião beleza plena, Deus refúgio. A todos que procedem retamente, eu mostrarei a salvação que vem de Deus. Reuni à minha frente os meus eleitos, que selaram a aliança em sacrifícios. Testemunha o próprio céu seu julgamento, porque Deus mesmo é juiz e vai julgar. A todos que procedem retamente, eu mostrarei a salvação que vem de Deus. Imola a Deus um sacrifício de louvor, e cumpre os votos que fizeste ao Altíssimo. Invoca-me no dia da angústia, então te livrarei e hás de louvar-me. A todos que procedem retamente, eu mostrarei a salvação que vem de Deus. Aleluia, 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 aleluia. Oxalá ouvisseis hoje a sua voz, não fecheis os corações como em Meriba. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, quando Jesus se aproximou de Jerusalém e viu a cidade, começou a chorar
e disse: se tu também compreendesses hoje o que te pode trazer a paz, agora, porém, isso está escondido aos teus olhos. Dias virão em que os inimigos farão trincheiras contra ti e te cercarão de todos os lados. Eles esmagarão a ti e a teus filhos e não deixarão em ti pedra sobre pedra, porque tu não reconheceste o tempo em que foste visitada. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Os queridos irmãos, queridas irmãs, eu sempre insisto em dizer, né? Formamos uma família, a família de Deus, e celebramos o ponto mais alto, o cume da nossa fé, aqui na Santa Missa. Ação de graças é um sacrifício de amor, um sacrifício de louvor, um sacrifício para a nossa redenção. Ele se entrega mais uma vez, perenemente, por todos nós, e forma esta família esperançosa para que nós também participemos de sua divindade, sejamos um só com Ele e possamos transformar o mundo enquanto estamos aqui. Irmãos e irmãs, a liturgia de hoje tão bela, ela mostra que o coração endurecido, o coração desobediente, infiel, principalmente dos seguidores de Jesus, faz com que ele chore lágrimas de amargura, de dor. Então, quando Jesus, como relata o Lucas, né? O evangelista Lucas, chega até o topo do monte, olha para Jerusalém, começa a chorar, porque ele entende, né? Tudo o que foi feito em Jerusalém, todas as obras realizadas, todas as palavras tão lindas, palavras de vida trazidas, palavras trazidas do coração do Pai, tudo o que foi feito por Jerusalém, e a cidade ainda se fecha. A cidade, principalmente nos seus governantes, suas autoridades, aqueles que estão mais à frente, aqueles que estão bem tranquilos no seu status de vida, principalmente estes, se fecham à boa nova, se fecham totalmente à boa notícia que vem do céu. E Jesus então sente esta dor, a dor de que aqueles a quem ele foi enviado não abriram o coração. Ah, se tu compreendesses, Jerusalém, o que te pode dar a paz? Então Jesus é a visita que veio para trazer a paz, para que a paz reinasse no seu povo, especialmente o povo de Israel, o povo, né, que eleito recebeu o Messias, gerou e recebeu o Messias. Então, meus irmãos e irmãs, isso vale para nós hoje também. Nós que fomos chamados, separados no batismo, para formarmos um povo santo, uma igreja santa, com a nossa graça santificante que recebemos, verdadeiros seguidores de Jesus, verdadeiros replicadores de tudo que ele fez aqui na terra. Nós somos os continuadores. Então, quando nós também fechamos o nosso coração, endurecemos o nosso coração, fazemos com que lágrimas de dor escorram novamente dos olhos de Jesus. É o que faz Jesus chorar. Pessoas que não aceitam a transformação, pessoas que se endurecem e se tornam juízes implacáveis, prontos para destruir qualquer pessoa, qualquer outro irmão que estiver perto, estiver próximo. Em uma outra passagem do Evangelho, Jesus diz bem claro o que ele quer. Lá em Mateus, no capítulo 11, Jesus vai dizer: vós todos que estáis cansados e fatigados, né, com o peso de tanto sofrimento, de tanta dor, vinde a mim, que encontrareis descanso, alívio. Mas não é só isso, não é só vir um pertinho de Jesus e todas as nossas dores, né, serem afastadas e estarmos ali, né, na sombra, água fresca e rede. Não é isso. Ele também vai dizer: aprendei de mim, porque sou manso e humilde de coração. Aprendei de mim. Olhem então para o meu coração, está dizendo, né, meus queridos e amados. Olhem para o meu coração e aprendam qual é o coração que eu desejo que vocês tenham também. Manso e humilde. E nós rezamos sempre, né?
sempre. Estamos pedindo, Senhor, fazei com que o nosso coração seja sempre semelhante ao vosso, que sejamos mansos e humildes. Olha, irmãos e irmãs, mansidão quer dizer, diante de todos os desafios dos nossos relacionamentos, lá na comunidade, lá em casa, no trabalho, as pessoas que convivem conosco, quando tivermos que resolver algum problema, mansidão quer dizer muito equilíbrio, muita paciência, muita tranquilidade, nada de histeria, de gritos, de guerra, nada, né, de fazer com que o outro seja humilhado, que o outro seja jogado lá no fundo do poço. Isso vale principalmente lá em casa, né? Na nossa casa, na nossa família. Queremos resolver muitas vezes tudo no berro, tudo no grito, na violência. E Jesus está dizendo, mansidão que vem do meu coração, eu quero que vocês aprendam. Humildade. Humildade, uma palavra que vem do latim, humilis, e significa terra. Nós nos lembremos que viemos do pó e ao pó voltaremos, terra. Nós somos tão especiais, porque o Senhor nos toca e sopra em nós, no seu hálito divino, seu sopro divino, e faz com que participemos de sua divindade, participemos. Todos os padres da igreja diziam, quer que nós também sejamos como Deus, sejamos da natureza divina, participemos desta natureza. Então este é o sonho, o projeto de Deus para todos nós. Então, meus queridos irmãos e irmãs, nós fomos enriquecidos pelo um amor sublime e merecido. Nós não merecemos, ninguém merece, não é por mérito de ninguém, mas por amor sublime que se expressa ali na doação total. Um amor maior que existe, aquele que dá a vida pelo outro. Então, não merecemos e precisamos nos lembrar, se não fosse por este amor, nós só voltaríamos para o pó, só. Então nós somos terra, somos humildes, devemos ser humildes. Vamos então agir na humildade lá dentro da igreja, principalmente, né? Onde a arrogância toma conta de muita gente, cada vez mais, eu sei mais, eu quero ser mais, eu sou mais importante do que o outro e mais santo, e esta arrogância, ela vai me apodrecendo por dentro sem eu perceber. Humildade, como o coração de Jesus nos ensina, mansos e humildes, precisamos aprender. A primeira leitura também fala da fidelidade de Matatias, dos seus filhos, dos seus parentes, diante de uma outra proposta, e uma proposta que vem com violência, né, do rei Antíoco, o imperador, o rei, né, o rei Antíoco, que veio da Síria, né, para dizer, eu quero que todos adorem agora o meu Deus. E abandonem toda a sua cultura, abandonem toda a sua crença, a sua fé. E muitos até consideraram e falaram, para eu sobreviver, eu vou ter que renegar tudo o que eu sou, tudo o que eu creio. Mas Matatias e seus filhos e seus parentes disseram não. Com muito zelo, até com muita força, né? Dizem, queremos ser fiéis. Que nós aprendamos também da leitura de hoje, a sermos fiéis a tudo o que recebemos de Deus. Ao que eu dizia, né? O presente que nós ganhamos de Deus, sermos também elevados do pó para participarmos da divindade. Então que nós sejamos fiéis, Deus faz tanta coisa por nós, realiza tantas belezas, tantas obras em nossa vida, mas como gostamos de ser infiéis. Se olharmos para o lado, aquelas pessoas que vinham para a igreja já não vêm mais. Aqueles que talvez até eram ministros extraordinários da Sagrada Comunhão, leitores, catequistas, firmes e fortes na igreja, desapareceram, sumiram, já não vêm mais. Então para aqueles também, nós precisamos levar mais uma vez este convite de Jesus. Vinde todos de volta, viu? Porque lá vós encontrareis descanso, alívio e vós aprendereis novamente a serem, a serdes humildes e mansos. Queridos irmãos e irmãs, voltemos para nossa casa nesta certeza. O Senhor nos ama tanto. Sejamos fiéis a esta palavra. Sejamos fiéis a este amor. Fiéis à sua igreja. Deixemos de traí-la cada dia, né, com presunção. Deixemos de trair com orgulho, com arrogância, com fofoca, com intrigas, com sede do poder, sede do dinheiro,
e entreguemos realmente o nosso coração para que Jesus modele ao seu, manso e humilde. Que a Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, ajude-nos a entender cada vez mais este amor que é até inexplicável. Por que nos ama tanto, Senhor? Que Maria nos ajude a explicar na nossa caminhada diária. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. E vamos elevar a Deus as nossas preces, também os nossos agradecimentos. Muita coisa boa Ele realiza em nossa vida, precisamos também agradecer. Depois de cada prece, responderemos: por vossa misericórdia, obrigado, Senhor. Por vossa misericórdia, obrigado, Senhor. Por aqueles que acolhem os pobres, os refugiados e abandonados no mundo. Por vossa misericórdia, obrigado, Senhor. Por todos os que defendem a vida e a sua sacralidade. Por vossa misericórdia, obrigado, Senhor. Por quem se empenha na construção da paz e da concórdia entre os povos e nações. Por vossa misericórdia, obrigado, Senhor. Por quem labuta na promoção da ética e da equidade na sociedade e na comunidade. Por vossa misericórdia, obrigado, Senhor. Por aqueles que promovem a verdade e defendem a dignidade humana. Por vossa misericórdia, obrigado, Senhor. Por todos e cada um de nós, e pelo esforço em amar e servir com sinceridade. Por vossa misericórdia, obrigado, Senhor. Senhor Deus e Pai, quanto ainda temos para vos agradecer. Aceitai o que vos agradecemos de todo o coração e conservai-nos no amor e na salvação de vosso Filho, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Amém. Coloquemos tudo o que somos, tudo o que temos no altar do Senhor. Sentados, vamos cantar. Aqueles que quiserem e puderem, façam a sua oferta nos cofres ao longo dos corredores. Cantemos. Senhor, apresentamos estes dons, o pão e o vinho, aleluia. A vós, Senhor, apresentamos estes dons, o pão e o vinho, aleluia. Que poderei retribuir ao Senhor Deus por tudo aquilo que Ele fez em meu favor. A vós, Senhor, apresentamos estes dons, o pão e o vinho, aleluia. Elevo o cálice da minha salvação, invocando o nome santo do Senhor. Vou cumprir minhas promessas ao Senhor, na presença de seu povo reunido. A vós, Senhor, apresentamos estes dons, o pão e o vinho, aleluia. A vós, Senhor, apresentamos estes dons, o pão e o vinho, aleluia. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por Tuas mãos este sacrifício
para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, que para libertar-nos da morte e de todo o mal, nos destes o vosso Filho, acolhei com bondade este sacrifício, que livres das nossas aflições vos oferecemos em ação de graças. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Ainda que nossos louvores não vos sejam necessários, vós nos concedeis o dom de vos louvar. Eles nada acrescentam ao que sois, mas nos aproximam de vós, por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Por essa razão, os anjos do céu, as mulheres e os homens da terra, unidos a todas as criaturas, proclamamos jubilosos a vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com nosso querido Papa Francisco, com nosso arcebispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, de forma especial, Marlene, e de todos os que partiram desta vida,
acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu castíssimo esposo, com santos apóstolos e mártires, Santo Afonso de Ligório. Hoje celebramos nosso querido São Papa Clemente I, todos os que neste mundo vos serviram, como Santo São Columbano, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. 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 Irmãos e irmãs, vamos rezar com confiança, pedindo sempre a fidelidade ao Pai do Céu, esta oração perfeita ensinada por Jesus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Queridos e amados irmãos, queridas e amadas irmãs, eis aqui o coração manso, humilde e misericordioso de Jesus, que quer se fazer um só conosco, para que nós também participemos da natureza divina, da divindade. Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Essa paz que a juventude tanto quer, pela alegria que as crianças têm à mão, eu rendo graças ao meu Pai que se compraz e assim me pede para abrir meu coração. Tomai, comei, tomai, bebei, meu corpo e sangue que vos dou, o pão
sou eu mesmo em refeição. Pai de bondade, Deus de amor e do universo, sustentai os que se doam por um mundo irmão. Pelos que firmam na justiça os próprios pés, pelo suor dos que mais lutam pelo pão, eu rendo graças ao meu Pai, o Deus fiel, que assim me pede para abrir meu coração. Tomai, comei, tomai, bebei, meu corpo e sangue que vos dou, o pão da vida, sou eu mesmo em refeição. Pai de bondade, Deus de amor e do universo, sustentai os que se doam por um mundo, irmão. Oremos. Ó Deus, vós nos destes como alimento espiritual o sacramento do vosso Filho, que oferecemos em ação de graças. Concedei-nos, confortados por sua força e alegria, vos servir com maior solicitude e obter sempre novos benefícios. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Consagremos a nossa vida, o nosso coração, a nossa família, a Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil. Rezemos juntos. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu, por toda a eternidade. Assim seja. Cantemos bonito. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da Senhora Aparecida, São Clemente I, Papa, São Columbano, Santo Afonso de Ligório, desça sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso,
Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Bonito e forte, viva a Senhora Aparecida! Viva a Padroeira do Brasil! Mais forte, viva Cristo! Queridos irmãos e irmãs, fiquem ligados na TV Aparecida e fiquem com o TJ Aparecida. E vocês que estão aqui no santuário, abençam agora os objetos de devoção. Cantemos. Na imagem tão pequena, tu és a mãe morena, a padroeira do Brasil.